Fala galera, beleza? Meu nome é Hugo Sterkili, eu sou diretor e um dos sócios do grupo Prodevi. Estou no mercado desde 2015, por volta de 2016, 2017, conheci o Vitor Palandi. Participei de algumas imersões dele, já participei do CopFest. E uma das coisas que eu aprendi com o Vitor Palandi é o lance de executar o quanto antes possível e ajustando enquanto a coisa vai acontecendo, né? Depois eu conheci o Vitor Palandi, conheci o network que esse ecossistema me proporcionou, os meus negócios alavancaram de uma forma muito grande, né? Estamos no mercado desde 2015, até hoje vivemos disso. Hoje temos uma empresa com cerca de 20 pessoas, 20 colaboradores, e sou muito grato aí à amizade, sou muito grato à parceria e aos ensinamentos do nosso mestre Palandi. O rei da cópia. Tamo junto.